Um dos maiores festivais da cultura japonesa do Brasil, o Bom Odor encerra a sua 22ª edição com a visita de cerca de 10 mil pessoas em duas noites de muita animação e trazendo tudo o que há de melhor no Japão aqui para Goiás. Eu estou achando uma experiência incrível, é muito bom fazer parte do Kaikan. Essa festa nós nos programamos o ano todo para ela e eu acho que a cada ano a gente tenta dar um melhor. Eu estou achando muito bom e, como já comentamos antes, eu acho que cada vez mais supera o Bom Odor e tudo mais. Hoje eu vim de samurai, né? Essa roupa, né, é também em homenagem ao meu avô, que essa roupa era do meu avô, né? Então essa roupa aqui tem aí os seus 80 anos de idade, tá? Então o Bom Odor é feito para a gente homenagear os nossos antepassados, né? E nada mais justo do que vir aí com a peça de roupa aí dos nossos antepassados para participar do evento. Para mim tá o melhor Bom Odor de todos os anos e ano que vem vai ser o melhor. Cada ano a gente só melhora e eu estou muito feliz de estar aqui, principalmente como Miss Nikkei Goiás, representando Goiás e meu clube aqui, o Clube Nippo Kaikan. Bom significa antepassados e odori significa dança. A festa, que é organizada pela Associação Nippo Brasileira de Goiás, celebra os antepassados e reúne os elementos mais tradicionais da cultura japonesa. E para a edição de 2024, o tema escolhido foi Anime-se, em alusão aos desenhos animados japoneses. Muito alegre, divertida, onde as famílias podem aproveitar aqui o melhor da culinária japonesa, o melhor das danças japonesas, né? E também esse ano fazendo uma grande homenagem ao mundo do anime, né? Que é tão característico no Japão e trouxe tantas influências positivas aqui para várias gerações. A gente está homenageando aqui a cultura do anime, a cultura do desenho de animação japonês, e hoje teremos também uma homenagem ao senhor Akira Toriyama, que foi o fundador, o criador do Dragon Ball, e estará sendo homenageado aqui nesse Bom Odori. Artes, música, dança e culinária, além de muita inovação e tecnologia. O festival Bom Odori, que acontece em todo o Japão e também no Brasil, tem aqui em Goiânia uma das maiores e melhores edições de todo o mundo. O embaixador diz que eu sou o brasileiro mais japonês do Brasil. Eu fico feliz e, inclusive, as leis que reconhecem o Bom Odori como patrimônio cultural e material do Estado de Goiás de minha autoria, também assim como a lei do imigrante japonês de nossa autoria, porque a gente aprende muito com esta festa e com a cultura japonesa. É uma festa para a comunidade japonesa, mas toda vez que eu venho, eu vejo mais e mais brasileiros consumindo a nossa cultura, consumindo o nosso alimento, as nossas músicas. Enfim, é uma grande honra e uma felicidade poder compartilhar tudo aquilo que eu aprendi durante a minha vida toda, né? Quando eu cheguei, eu falei, meu Deus, olha, realmente é uma produção enorme, mas o que eu achei muito bacana é que a associação aqui envolve todo mundo. Então, desde as criancinhas até o pessoal da melhor idade, todo mundo voluntário. O Bom Odori reúne mais de 500 voluntários. São pessoas que convivem com a comunidade japonesa aqui em Goiás e fazem o evento por paixão. Grande parte são dos associados que participam, estão aqui no dia a dia, e grande parte também são pessoas que os associados convidam para vir aqui, seus amigos, seus parentes, né? E uma forma também que o pessoal participa é fazendo inscrição. A gente dá o link para eles, eles fazem a inscrição e vêm participar. Além das edições presenciais, o evento também traz a inovação com a transmissão ao vivo da TV Brasil Central e TV Assembleia Legislativa, alcançando não só o Estado, mas todo o Brasil e o mundo. Perfeito, vocês estão oportunizando, né, a sociedade aqui em Goiânia poder ter um pouco mais desse contato com a cultura japonesa. Então, agradecer a TV da Assembleia Legislativa, né, e a TV Brasil Central por essa cobertura. Lembrando, né, que a TV Brasil Central, em parceria com a TV Alego, parceria também aqui com o Kaikan e a Embaixada do Japão, tem levado esse evento para o mundo todo através das redes sociais, através do YouTube, e nós estamos aqui para isso, né? Esse ano, além da gente ter esgotado todos os ingressos com muita antecedência, a gente atingiu o limite já uma semana
a gente também está alcançando cada vez mais pessoas no mundo todo através da Embaixada do Japão e aqui em Goiás, principalmente, através da transmissão da TVC e também da TV Assembleia Legislativa. De festa que já é tradição no calendário oficial do estado, já deixa um gostinho de saudades. E a expectativa para a próxima edição é ainda maior. E é claro, nós te esperamos lá. Sayonara!